A palavra de Deus no Salmo 95 nos diz algo muito especial. E eu quero convidar você a se colocar em pé para que nós possamos ler a palavra do Senhor, abrindo este culto, convidando o Senhor para este lugar, abrindo nosso coração para a adoração nesse momento. Aqui nós viemos adorar ao Senhor, oferecer a Ele um culto de adoração. Nós não assistimos culto. Amém, igreja? Nós não assistimos, nós oferecemos um culto. E Deus está nesse lugar, amém? Vinde, cantemos ao Senhor com júbilo, celebremos o rochedo da nossa salvação. Saiamos ao seu encontro com ações de graças e vitoriemo-lo com salmos. Porque o Senhor é o Deus supremo e o grande Rei acima de todos os deuses. Nas suas mãos estão as profundezas da terra e as alturas dos montes lhe pertencem. Dele é o mar, pois ele o fez, obra de suas mãos, os continentes. Deus é soberano. Deus controla todas as coisas. Deus está nesse lugar e nessa manhã nós iremos exaltá-lo na beleza de sua santidade. Amém, igreja? Vamos juntos fazer isso agora em nome do Senhor Jesus. Não há nada igual. Não há nada melhor. Há que se esperança viva. Tua presença eu provei e vi o mais doce amor que liberta o meu ser e a vergonha. Thank you.
Deus está nesse lugar, amém? A palavra do Senhor, ainda no mesmo salmo, diz: vinde, adoremos e prostremo-nos, ajoelhemo-nos diante do Senhor que nos criou. Nesse momento nós iremos buscar o Senhor, ajoelhados na sua presença. Aqueles que puderem, podem se colocar de joelhos nesse instante. Nós vamos buscar o Senhor. Pai do céu, nessa manhã a tua igreja está reunida aqui. E a tua igreja se ajoelha agora diante da tua majestade, diante do teu imenso poder, diante da tua glória. É o Senhor quem controla todas as coisas. O Senhor tem o universo na palma da mão. Portanto, nós cremos que os teus olhos podem nos ver aqui, nessa hora, nesse momento. A tua mente pode nos entender aqui, nessa hora, nesse momento. Aquilo que vai no nosso coração, o Senhor conhece. Nossos anseios, nossos desejos, nossos pedidos, nossas dificuldades, todas estão conhecidas diante de Ti. O Senhor sabe o que vai em cada coração. Mas o Senhor é soberano sobre todas as coisas e a Tua vontade impera. Nós oramos para que nós possamos entender, aceitar, compreender a Tua vontade, Pai, e vivermos de acordo com a Tua lei, de acordo com o Teu plano. Esta é uma igreja que viveu todo esse ano na Tua presença, buscando ao Senhor. Chegamos nesse final de ano, já em época de festas, da melhor maneira, ajoelhados, pedindo para que o Senhor seja o nosso guia no ano que virá, agradecendo ao Senhor por tudo que se passou nesse ano, louvando ao Senhor pelas bênçãos que foram derramadas sobre cada um de nós. Portanto, Senhor, derrama mais bênçãos, mais a presença do Teu poder, do Teu Espírito, como cantamos agora. Que o Teu Espírito seja realidade no nosso coração, Pai. Que Ele vibre em nossa vida. Que possamos ser canal de bênção para este mundo tão tenebroso, este mundo que está caminhando para o seu final. Usa-nos, Senhor, para que o Teu reino avance ao redor de nós. Abençoa esta igreja, Senhor. Cada homem, mulher, cada criança, cada jovem que aqui está. Use essa igreja, Pai. Abençoa os planos que temos. Temos uma construção pela frente. Temos um novo prédio para construir. Que seja relevante, Pai, para esta cidade, para esta comunidade. Que a Tua presença seja vista em nós, através de nós. Que o mundo veja e Te glorifique, Senhor. Abençoa esta igreja, Pai. Nós assim oramos agradecidos, em nome de Jesus, o nosso Salvador. Amém. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar, encher esse
O livro de Êxodo relata a história do povo de Israel, você conhece bem. Chegou num momento no capítulo 25, lá no verso 8, que Deus diz assim para o povo: me farão um santuário para que eu habite no meio de vós. Deus tinha o desejo de habitar no meio do povo. Nos capítulos seguintes, Deus descreve detalhadamente um projeto para o santuário, dá detalhes sobre o material que deveria ser usado, todas as proporções, medidas, os materiais que deveriam ser feitos, cada item, cada objeto. E Moisés toma conta de tudo, toma nota de tudo e transmite isso para o povo. No capítulo 35, Moisés transmite a ordem de Deus de que cada um deveria contribuir com ofertas para a construção daquele santuário. E essa oferta deveria ser voluntária, devia ser de coração. E ele determinou vários itens, vários materiais que poderiam e deveriam ser doados: ouro, prata, bronze, tecidos, bordados, obras de artesãos e tudo que poderia ser útil na confecção do santuário. O povo se comoveu, saiu, reuniu as suas ofertas e trouxe as suas ofertas para os responsáveis pela construção do santuário. E esse povo trouxe ouro, prata, tudo que foi solicitado, trouxe de coração, trouxe voluntariamente. E em um determinado momento Moisés foi se reunir com os administradores da obra para fazer um balanço do que acontecia até aquele momento. E eles descobriram que havia muito mais do que o necessário. E os obreiros responsáveis falaram: Moisés, fala para o povo parar de trazer material, nós não precisamos de mais nada, já tem sobrando para o que precisa ser feito. E Moisés dá essa ordem no capítulo 36, verso 6, diz assim: nenhum homem nem mulher faça obra alguma de oferta. Assim o povo foi proibido de trazer mais oferta, porque já tinha material bastante para toda a obra que havia de se fazer e ainda sobrava. O povo se movimentou, entendeu que tudo pertencia a Deus e de coração voluntarioso trouxeram suas ofertas com folga para que o santuário fosse atendido. Você lembra daquela história de um garotinho de uns 5 ou 6 anos que estava brincando ao lado da mesa do pai? E nessa brincadeira, o pai trabalhando, e ele diz: pai, eu preciso de dinheiro, você pode me dar algum dinheiro? E o pai levanta os olhos, tira o olho do seu trabalho ali e fala: mas filho, para que você precisa de dinheiro? Você é pequeno, você não precisa de dinheiro para nada. Não, pai, eu preciso de 200 reais. Pai: nossa, mas é muito dinheiro, para que você precisa de 200 reais? E o filho disse assim: pai, eu quero comprar um presente para você. Eu te amo muito, eu quero comprar um presente para você. Essa ilustração diz muito bem o que nós fazemos diante de Deus. Tudo pertence a Deus. Lá em Salmo 24 diz assim: do Senhor é a terra e a sua plenitude, o mundo em que neles habitam. Tudo pertence ao Senhor. O que nós temos a oportunidade de fazer agora é devolver para Ele o que Ele tão generosamente nos oferece. Os diáconos darão essa oportunidade agora de participarmos, de adorarmos através dos nossos dízimos e das nossas ofertas. Para você que está em casa, você tem aí um QR Code aparecendo na sua tela, e esse QR Code pode ser usado para direcionar e facilitar a sua adoração e a sua doação. Lembre-se de que o e-mail que aparece para você, ele é o endereço, a chave Pix, e também o endereço para o qual você deve enviar o comprovante, sempre especificando que se trata de dízimo ou de oferta. Que Deus abençoe a cada um de nós, e também as ofertas e dízimos serão doados nesse momento. Estou aqui, respondi teu chamado para servir. Usa-me, eu sou teu para fazer teu. Thank you.
Querido Deus, obrigado, Senhor, porque somos cheios das bênçãos, do amor e dos teus cuidados. Obrigado porque podemos aqui, com alegria, voluntariamente, devolver parte do que o Senhor nos oferece. Queremos ser vasos em tuas mãos, Senhor. Queremos ser completamente teus. Queremos oferecer tudo o que temos e tudo o que somos ao teu serviço, no teu altar, hoje e sempre, em nome de Jesus. Amém. Sempre encontramos no relato bíblico oportunidades onde o povo de Israel louvava ao Senhor, cantava ao Senhor, adorava ao Senhor, erguia diante dele louvores, exaltando a sua presença, exaltando a sua pessoa, a sua magnitude, o seu poder. Nós faremos isso agora, e faremos isso juntos. Eu convido você mais uma vez a se colocar em pé, e nós vamos aclamar o nome do Senhor Jesus como sendo o nosso Senhor e Salvador. Eu peço a você agora que nesse instante não se impeça de nada, apenas adore ao Senhor, louva ao Senhor, ergue as tuas mãos, ergue a tua voz e aclama o Senhor Jesus nessa manhã. Deus é bom e Ele é digno de toda honra, toda glória e todo louvor. Amém, igreja? Meu Jesus, Salvador, outro igual não há, todos os dias quero louvar as maravilhas de teu amor. Consolo, abrigo, força e refúgio é o Senhor, com todo o meu ser, com tudo que sou, sempre te adorarei. Aclame ao Senhor toda a terra e cantemos poder, majestade, louvores ao Rei. Montanhas se prostram e rujam os mares ao som de teu nome. Alegre te louvo por teus grandes feitos, firmado estarei, sempre te
Louvado seja o nome do Senhor. Amém, igreja? Aquilo que Cristo oferece, Ele é. Ele é o pão vivo que desceu do céu. Ele é a água que pode matar a sede. Ele é a salvação plena. Ele é o vinho esmagado e servido na cruz do Calvário, para que eu e você pudéssemos estar aqui hoje diante de Deus, salvos. Amém, igreja? No deserto de quem eu fui, eu tinha sede. Esmagado, servindo na cruz.
Eu costumo dizer sempre: Deus é bom. Deus é bom. E as suas misericórdias duram para sempre. A sua bondade se estende a nós. A bondade de Deus nos persegue, nos enche do seu favor, da sua glória. Não sei se você chegou aqui hoje, talvez com o coração apertado. Final do ano, você está vendo algumas coisas que não deram certo. E você talvez já esteja ansioso pelo ano que vem, pensando o que vai ser, como vai ser, o que você vai fazer. Mas em nome de Jesus, creia na bondade do Senhor. Creia que Ele já tem para você um plano especial. Creia que Deus já está provendo tudo para você. Confia no Senhor. Ele é bom. E não é só algo que a gente diz aqui. De fato, se você olhar para a sua própria vida, conte os seus dias. A Bíblia diz assim: me ensine a contar os meus dias de tal maneira que eu alcance um coração sábio. O Salmo 90 vai dizer isso. Se você contar os seus dias, você vai chegar numa conclusão: Deus é bom. Conte. Chegamos no final do ano, é época justamente de fazer isso, de olhar para trás, de olhar para o nosso tempo passado, de olhar para os dias passados e enxergar as misericórdias do Senhor nos seguindo, e enxergar que Deus se estendeu com a sua mão sobre cada um de nós e nos trouxe até aqui. Não éramos para estar aqui, mas pela misericórdia do Senhor nós estamos, amém? Então louvado seja o nome do Senhor. A bondade do Senhor nos cerca. Te amo, Deus. Tua graça nunca falha. Todos os dias eu estou em tuas mãos. Desde quando me levanto até eu me deitar, eu cantarei da bondade de Deus. Esse é doce voz que me guia em meu fogo na escuridão, tua presença me conforta. Eu sei que és meu pai, que meu amigo és, e eu vivo sim na vontade. De Deus, esse é o Senhor.
és tão, tão bom. Com todo o fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Maravilhoso Deus, eterno Pai, nós só podemos te louvar, te exaltar e te agradecer por tamanha bondade, por tão grande graça, por tão grande amor. Obrigado, Pai, porque essa bondade tem nos acompanhado a despeito das nossas falhas, dos nossos erros. Obrigado por nos amar tanto, Pai. Obrigado por ter cuidado de nós ao longo dessa semana e nos trazer aqui nessa manhã, para que juntos, como corpo de Cristo, como tua família, podemos prestar este culto, esta adoração em honra e glória ao teu nome. Bom Deus e Pai, tu já falaste conosco através da música. Suplicamos ao Senhor que continue falando conosco por intermédio da tua palavra. Continua presente entre nós. Suplicamos em nome de Cristo Jesus, o nosso Senhor e Salvador. Amém. Bom dia a todos vocês, sejam todos muito bem-vindos à Nova Semente, uma comunidade da Igreja Adventista do Sétimo Dia, que se reúne aqui semana após semana, com um propósito bem claro e definido, de que todos nós juntos, na presença do nosso Deus, tenhamos uma experiência real e transformadora com Ele. Você que nos acompanha aí pelo nosso canal no YouTube, Adventistas Nova Semente, fica sempre o nosso recado para você. Se você ainda não teve a oportunidade, que você se programe, possa vir participar e adorar conosco aqui em um sábado. Nós estamos localizados na rua Cubatão, número 77, o bairro aqui do Paraíso, região central de São Paulo. Nós estamos, como o Daniel disse aqui no momento do louvor, nós estamos aí no findar de um ano, iniciar de um novo ano. E sempre que nós chegamos nessa época do ano, fim de um, início de outro, nós naturalmente passamos por alguns momentos na nossa vida. Momentos em que nós vamos refletir, vamos agradecer, nós vamos planificar, planejar o próximo ano. E eu mesmo, nessa semana, acredito que assim como muitos de vocês, eu tive um desses momentos. Eu e a minha família temos e tivemos a alegria de, nessa semana, completarmos um ano em que estamos servindo aqui na Nova Semente. E, naturalmente, além de ser uma grande honra para nós, nós precisamos passar por esses momentos de reflexão, consideração sobre como transcorreu o ano, como é que nós servimos, como que nós podemos melhorar para servir cada vez mais e melhor. E, naturalmente, nós agradecemos a Deus pelo privilégio de poder conhecê-los. Mas dentro desse processo, como eu disse para vocês, nós também planejamos, traçamos metas para o próximo ano. E dentro desse contexto de reflexão, gratidão, planificação, planejamento para o próximo ano, acompanha-se o processo de resolução. E é justamente sobre isso que nós vamos falar a partir de hoje. Estamos iniciando uma nova série, Resoluções de Ano Novo. A resolução tem a ver com uma decisão que você toma, como também mudar um cenário, resolver alguma coisa que não estava resolvida ou talvez mal resolvida. Resolução envolve transformação,
Resolução envolve propósito. E estudando um pouquinho a questão etimológica da palavra, me despertou a atenção porque eu não sabia que na questão musical, resolução tem a ver com mudança de tom ou mudança de nota. E quando pensamos em resoluções para um próximo ano, para um ano novo, isso faz total sentido. Quando trazemos de modo figurado e comparativo essa questão de resolução para um novo ano. E qual a importância das resoluções no transcorrer de um ano que se inicia? Elas servirão para mim e para você como balizadores, como norteadores daquilo que a gente planejou e estabeleceu como meta. E antes de nós entrarmos diretamente no texto bíblico, irmos para o texto bíblico, eu gostaria de partilhar com vocês uma ilustração. Conta-nos que aqui na nossa cidade, na cidade de São Paulo, em um período de inverno, numa noite muito fria, próximo a uma esquina ali da região central de São Paulo, pense que, por exemplo, uma região como o Vale do Anhangabaú, se você conhece ali, um garotinho estava vendendo as suas balas e era assim que ele mantinha o seu sustento. Ele comprava um pacotinho de balas, vendia aquelas balas, ele arrecadava um dinheiro para comprar um outro pacotinho e o restante ele então se alimentava. Só que a ilustração, a história nos diz que o frio era muito grande, muito intenso e quase ninguém parava para comprar bala daquele garotinho. Sem conseguir vender nenhuma bala, aquele garotinho ele vai então a um cantinho ali de baixo, na porta de uma loja onde tinha ali uma marquise, uma cobertura, e ele se abaixa ali. E ele fica olhando então as pessoas passando para lá e para cá, já que ele não conseguia vender as suas balas. De repente, um policial se aproxima daquele garoto e pergunta: filho, você está perdido? E aquele garotinho balança a cabeça e diz: não, não estou perdido. Eu só estou pensando aonde passarei a noite, aonde vou dormir essa noite. Porque normalmente eu durmo aqui, na minha caixa de papelão, perto do correio. Mas o frio hoje está terrível e aqui não será um bom lugar. E aí aquele garotinho olha para o policial e pergunta: o senhor tem um local para que eu possa dormir, para me indicar, onde eu possa ter uma noite mais confortável de sono? A história nos diz que o policial olha para aquele garoto, fixa o olhar nele por alguns instantes e diz o seguinte: olha, garoto, você está vendo aquela rua? Se você descer aquela rua e lá embaixo você entrar à esquerda, você vai se deparar com um casarão branco. E pode entrar nesse casarão, pode abrir o portão e entrar sem medo, não tem cachorro naquela casa. E quando você chegar naquele casarão, apenas diga João 3,16. A história nos diz que o garotinho seguiu à risca a recomendação daquele policial. Ao chegar naquela casa, ele abre o portão, chega na porta e ele bate na porta então. E a história nos diz que quem atende aquele garoto era uma mulher idosa. E aquele garotinho, sem entender muito bem, ele diz João 3,16. E aquela senhora, com uma voz meiga e extremamente agradável, diz: entre, filho. Assim que o garotinho entra, aquela senhora conduz o garoto até a cozinha. Ali tinha uma cadeira de balanço antiga e ela estava bem ao lado de um fogão a lenha que estava aceso. E ela diz para o garotinho: sente-se e aguarde aqui um pouquinho, tudo bem? O garoto se assenta e, enquanto ele observa aquela senhora bondosa se afastar, ele pensa consigo: João 3,16. Eu não entendo o que isso significa, mas sei que aquece um garoto com frio. Pouco tempo depois, aquela senhora volta e olha para aquele garoto e diz: filho, você está com fome? E o garotinho disse: olha, eu estou com um pouquinho de fome, sim. E na ingenuidade, na simplicidade característica de uma criança, ele continua explicando. Ele diz: olha, há 2 dias que eu não como nada e a minha barriguinha começa a roncar, eu estou com fome. Aquela mulher então leva à sala de jantar, onde havia uma mesa repleta com muita comida. Rapidamente aquele garoto se assenta e ele começa a comer, e ele come até estar totalmente satisfeito. Então ele pensa mais uma vez consigo mesmo: João 3,16, eu não entendo o que isso significa, mas sei que mata a fome de um garoto faminto. Depois então a senhora olha para ele e diz: filho, você quer comer mais alguma coisa? Ele diz: não, já estou de barriga cheia, já estou satisfeito. A senhora então o leva para o andar superior da casa. E quando eles caminham, de repente ele se depara com um cômodo onde existia uma grande banheira com água quentinha, da onde ele podia ver a fumaça subindo. E o garoto só espera que aquela mulher então se afaste rapidamente. Ele tira os seus shorts e a sua camisetinha suja, surrada. E ele então entra rapidamente naquela banheira e toma um belo banho, como há muito tempo ele não fazia. Enquanto ele esfrega a bucha pelo seu corpo, ele pensa: João 3,16,
Eu não entendo o que isso significa, mas sei que torna limpo um garoto que há muito tempo estava sujo. Cerca de meia hora depois, aquela senhora bondosa retorna, leva o garoto até um quarto onde havia uma cama de madeira, era uma cama antiga sim, mas era uma cama bastante grande, confortável, com um lençol limpinho, um travesseiro, um cobertor. Ela então abraça aquele garoto, dá um beijo na testa e após deitá-lo na cama, desliga a luz e sai do quarto. O garotinho então se vira na cama e ele começa a contemplar a janela e ele vê do lado de fora do vidro a garoa caindo. E ali, confortável como nunca, o garotinho pensa consigo. João 3,16. Eu não entendo o que isso significa, mas sei que dá repouso a um garoto cansado. No outro dia, pela manhã, aquela bondosa senhora prepara uma bela e farta mesa de café da manhã para o garoto. E quando o garoto terminou de comer, ela vai então novamente lá para aquela cadeira de balanço que o garotinho se assentou ao lado do fogão de lenha. E ela se dirige a uma prateleira e apanha um livro grande de capa escura. Era uma Bíblia. E ela olha para aquele garotinho e pergunta: filho, você entende João 3,16? E o garotinho começa a explicar: olha, o policial me disse ontem, ela disse, tudo bem, eu já sei o que aconteceu. Ela então abre a Bíblia em João 3,16. E começa a explicar sobre Jesus para aquele garoto. E ali, aquecido junto ao fogão de lenha, o garoto entrega o seu coração e a sua vida para Jesus. E enquanto as lágrimas de felicidade rolam pelo seu rosto, face abaixo, ele pensa consigo mesmo. João 3,16. Ainda não entendo muito bem o que isso significa, mas agora sei que isso faz um garoto perdido se sentir realmente seguro. E você? E eu, nós compreendemos e entendemos o que significa João 3,16. Eu tenho que confessar que muitas vezes eu fico pensando, e como pode Deus enviar o seu filho, e Jesus Cristo, o seu filho, se dispor a vir a este mundo, morrer por aqueles que muitos o negariam e o rejeitariam? Eu não consigo compreender a agonia do Pai e dos anjos olhando dos céus e contemplando Jesus Cristo, o Filho de Deus, morrer por nós. Fato é que muitas vezes eu e você não conseguimos compreender o grande amor que Deus tem por nós, ao ponto de ser crucificado na cruz do Calvário. Mas uma coisa que creio que todos nós podemos compreender de um modo bastante simples e fácil é que isso faz a vida valer a pena. João 3,16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. A história de João 3,16 é aquilo que a própria Bíblia chama como sendo o Evangelho eterno. Em Apocalipse capítulo 14, 6. Este mesmo Evangelho que Jesus Cristo disse, conforme o relato de Marcos em Mateus, no capítulo 28, verso 19. Evangelho que deveria ser pregado a todas as nações. O mesmo evangelho do qual Paulo, em capítulo 1, verso 16, disse que não se envergonhava. E o mesmo evangelho que Paulo disse que não poderia viver sem pregar. E por que Paulo não poderia ficar sem pregar este evangelho? Porque é o evangelho que traz a salvação para todo aquele que nele crê. Essa é a síntese, é o resumo do evangelho. O meu convite para vocês nessa manhã, o nosso convite ao propormos esta série, e por que não dizer o convite de Deus para nós, é que uma das resoluções de 2024, se não a primeira delas, seja que eu e você nos disponhamos a estudar mais a palavra de Deus. E perceba o que está sendo proposto, que você estude mais a palavra de Deus. Significa que eu e você já estudamos. Mas a Bíblia aponta para mim e para você que há uma necessidade de que eu e você estudemos cada vez o quê? Cada vez mais. Algumas razões para que eu e você possamos estudar mais a palavra de Deus. A primeira delas está justamente nesse texto, João 3,16. Esse texto mostra para mim e para você que a Bíblia revela o amor que Deus tem por mim e por você. O amor que Deus tem por toda a humanidade.
O livro Nisto Cremos, na página 13, diz: a cruz representa o mais central de todos os pontos focalizados pela Bíblia, pois ela faz convergir para o mesmo local a inominável maldade humana e a incomparável bondade do amor de Deus. É através do sacrifício de Cristo que nós podemos entender de um modo mais prático e fácil de nossa compreensão o quanto Deus nos ama. Talvez seja por isso que Agostinho de Hipona disse em um dos seus sermões, em uma das suas falas, que a cruz do Calvário foi o púlpito onde Deus pregou o amor. Mas a Bíblia apresenta uma segunda razão pela qual eu e você devemos estudar mais a Bíblia. João capítulo 5, verso 39, Jesus diz: vocês examinam as Escrituras porque julgam ter nela o quê? A vida eterna. E são elas mesmas que testificam de quem? De mim. Jesus Cristo diz: ela dá prova, ela dá evidência, ela fala ao meu respeito. Mas em João 6,63 ele diz: as palavras que eu lhes tenho falado são palavras de quê? De vida. Portanto, se eu e você queremos ter vida, nós naturalmente precisamos estudar a palavra de Deus. Lá em Deuteronômio, capítulo 6, versos de 4 a 9, Deus deu um conselho para Israel. E o conselho de Deus para Israel é que Israel o ouvisse. E ao ouvi-lo, que naturalmente eles transmitissem isso o quê? Aos seus filhos. Ele diz: conforme vocês estiverem caminhando, conversando em todo instante e momento, vocês devem contar e falar isso aos seus filhos. Ele diz: se necessário for, que vocês escrevam isso nos batentes das portas das casas de vocês. Portanto, essa é mais uma razão pela qual eu e você precisamos tomar a firme resolução de estudar mais a palavra de Deus em 2024. Porque a palavra de Deus apresenta para mim e para você aquilo que Deus deseja e espera de quem? De nós. Uma quarta razão está neste texto de 2 Timóteo 3, versos de 14 a 17. Paulo, escrevendo ao seu jovem amigo de ministério, o jovem pastor Timóteo, ele diz o seguinte: você, porém, deve permanecer fiel àquilo que lhe foi ensinado. Você sabe aquilo que você aprendeu, e o interessante é que Paulo diz a Timóteo que ele tinha aprendido e recebido essa verdade da palavra de Deus desde a sua infância. A palavra de Deus, ela é acessível a todos, doutos e indoutos, cultos ou não, adultos ou crianças. E Paulo diz a Timóteo: Timóteo, persevera nisso que você aprendeu, porque toda a Escritura é inspirada por Deus. E Timóteo, quando você se volta para a Escritura, ela te apresenta aquilo que é verdadeiro, ela te mostra como você deve viver e se alguma coisa está errada em sua vida. Ela vai corrigir a sua rota, ela vai te ensinar e ela vai fazer com que você esteja preparado e capacitado para toda boa obra. Um quinto motivo pelo qual eu e você devemos estudar a palavra de Deus está lá na carta de Paulo aos Efésios, capítulo 6, verso 17. Usem a salvação como um capacete e empunhem a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. A espada, nesse caso, não é usada somente como um instrumento de defesa, mas também como um instrumento de ataque contra o quê? As ações do inimigo contra nós. Paulo, escrevendo nesse caso aos Hebreus, ele diz: porque a palavra de Deus é viva e o quê? Poderosa. E queridos, quantas e quantas vezes, talvez eu e você, ao longo de 2023, em diante de algumas situações, tenhamos nos sentido impotentes. E ao olharmos para a nossa vida e querermos entender por que nós fraquejamos e por que fomos impotentes, talvez em uma avaliação um pouco mais criteriosa, nós entendamos, é porque talvez o Anderson ou você não tenha se voltado para o quê? Para a palavra de Deus. Não sou eu quem estou dizendo. É Deus quem nos diz, por intermédio da sua palavra, que a palavra de Deus é o quê? Poderosa. Uma sexta razão pela qual eu e você devemos nos propor a estudar mais a Bíblia em 2024. Olha o que diz o livro dos Salmos, capítulo 119. Como pode o jovem se manter puro? A resposta: obedecendo o quê? A tua palavra. O mesmo salmista, ele diz: guardei, Senhor, no meu coração a tua palavra, para que eu não peque contra quem? Contra ti. Nesse mesmo Salmo, que é o maior capítulo da Bíblia, 176 versículos,
está quase que praticamente no centro da Bíblia, pois o capítulo central da Bíblia é o Salmo 118. O maior capítulo da Bíblia, ele exalta a lei e a palavra de Deus. E lá no verso de 105 diz um texto que eu e você conhecemos muito bem. Tua palavra é lâmpada para os meus pés e luz para o quê? Para o meu caminho. Em meio às trevas morais, éticas e espirituais que nós vivemos, a Bíblia serve para mim e para você como uma luz que ilumina e nos mostra a melhor rota, o melhor caminho. Queridos, entendamos uma coisa: onde a Bíblia não tem voz, não devemos ter ouvidos. Muitas e muitas vezes eu e você nos metemos em enrascadas porque nós queremos ir por caminhos onde a Bíblia não nos orienta e não nos diz. Mas se nós nos voltarmos para a palavra de Deus, para o ensinamento da palavra dele, que esclarece até os ingênuos, os simples, os infantis, as crianças, a minha e a sua vida pode ser o quê? Cada vez melhor. Uma sete última razão que a Bíblia apresenta para mim e para você, porque é que eu e você devemos ter como resolução estudar a mais a Bíblia no ano de 2024. Encontra-se no livro do profeta Oséias. O primeiro texto está na versão King James atualizada e diz o seguinte: eis que o meu povo está sendo arruinado porque lhe falta conhecimento da palavra, porquanto fostes negligente no ensino. E no mesmo livro, capítulo 6, verso 3, Deus aponta o que para mim talvez seja uma das maiores, e se nós nos valêssemos única e exclusivamente dessa razão para estudar a Bíblia, seria o suficiente. Porque a palavra de Deus diz para mim e para você: conheçamos e prossigamos em conhecer a quem? Ao Senhor. Não significa que existe somente um ponto de partida, mas isso é gradativo, isso é progressivo, e o será não só aqui na terra, mas também por toda o quê? A eternidade. Deus diz: conheçamos e prossigamos em conhecer ao Senhor. Eu listei aqui sete razões, sete motivos que a Bíblia apresenta para mim e para você. Motivos estes que devem nos fazer a tomar uma resolução, uma decisão de estudar mais a Bíblia em 2024. Mas eu gostaria de apresentar um vídeo, talvez você já o conheça, mas preste atenção nesse conteúdo. There was a recent study by the Center for Bible Engagement where they pulled 40,000 general population in the U.S. from 8 to 80, and they just wanted to see how we are engaging with Scripture. Right. And they discovered something that actually became kind of the profound discovery of the entire study. They weren't even looking for this, and this is kind of became the highlight of the study. Right. When we're in the Scripture one time a week, and that could be church on Sunday, that's pastor saying you open your Bible, we hear the message, one time a week had negligible effect on some key areas of your life. So I'm going to spell that out more here in a moment. Two times a week, negligible effect. Now, at three times a week, there was a blip on the map, like there was a heartbeat. Something happened, again, a heartbeat. Okay. But here was the profound discovery. When we're in the Scripture four times a week, it literally spikes off the chart. You would expect that it'd be one, two, there'd be a gradual incline on the effect and impact that would have in your life, but it was literally one, two, three, four, something radically happens. Okay, you got my curiosity. To this extent. What kind of behavior is being affected? Feeling lonely drops 30%. Wow. Four times a week in the Bible. Four times a week in the Bible. Okay. Anger issues drop 32%. Bitterness in relationships, marriage, a relationship with your kids, and so on, drops 40%. Alcoholism drops 57%. Feeling spiritually stagnant. You know, if there was one area when I'm talking with people that they'll be honest about, is they just feel spiritually stagnant. Ask them the question, how much time are you spending in Scripture? If they're in the Scripture four times a week or more, it drops 60%. Wow. Viewing pornography drops 61%. That's very important. Now, on a flip positive side, sharing your faith jumps 200%. Wow. Because you have a confidence in God's word. And then discipling others jumps 230%. That's amazing right there. Percebe? E é interessante que este estudo foi feito na Universidade de Tel Aviv. Esse artigo foi publicado em abril de 2009. Se há sete considerações que eu e você encontramos na palavra de Deus talvez não nos convençam, esse vídeo pode nos ajudar a refletir um pouco mais.
como é que eu e você podemos ser abençoados ao nos voltarmos para a palavra de Deus. Mas atente para uma questão, por gentileza. Embora eu e você tenhamos razões apresentadas na palavra de Deus para que nós a estudemos, olha o que Paulo escreveu em 2 Timóteo capítulo 4, versos 3 e 4. Porque chegará uma época quando as pessoas não suportarão a verdade, mas andarão de um lado para outro procurando mestres que lhes digam apenas aquilo que desejam ouvir. Eles se recusarão a ouvir aquilo que as Escrituras dizem, mas seguirão as suas próprias ideias desorientadas. Outras versões dizem, eles terão coceiras e sentirão coceiras no ouvido. E a expressão no grego significa justamente isso, eles querem algo que lhes seja palatável, algo que esteja de acordo com aquilo que eles desejam ouvir. E eles procurarão isso, porque isso não trará nenhum motivo, nenhuma perspectiva de que há necessidade de uma mudança de vida. O interessante é que Paulo escreveu isso nos anos 66 e 67 depois de Cristo. Mas isso é uma coisa, uma história bastante antiga. Isso não apareceu somente nesse momento, nos dias de Paulo. E eu gostaria que você voltasse e procurasse na sua Bíblia. Livro do profeta Jeremias, capítulo 36. Nós encerraremos fazendo uma breve consideração de alguns versos. Jeremias, capítulo 36. Embora lá no ano, na década de 60, depois de Cristo, Paulo tenha dito que muitas pessoas não quereriam ouvir a palavra de Deus, desde os dias de Jeremias isso já acontecia. E muito provavelmente o livro do profeta Jeremias tenha sido escrito entre o ano 600 antes de Cristo. E aqui Jeremias é levantado como um profeta, como um porta-voz de Deus, um representante de Deus, para levar a sua mensagem à nação, ao povo de Judá. E Jeremias, ele traz uma série de orientações e mensagens de exortação ao povo, para que o povo não fizesse como o Reino Norte, mas para que o povo se voltasse para Deus. E Jeremias sofre as consequências disso por levar uma mensagem de advertência ao povo. Jeremias, como sendo um profeta verdadeiro levantado por Deus, ele é então atingido por falsos profetas que dizem para o rei: que isso, rei? Que coisa é essa? Nós temos o Egito ao nosso lado, o nosso império nunca vai cair. E Jeremias estava dizendo: Deus está levantando uma outra nação para trazer destruição. E por conta da mensagem de Jeremias ser contrária e verdadeira, proveniente de Deus, mas contrária à mensagem do falso profeta, Jeremias é preso. E então Deus dá uma mensagem para o profeta Jeremias, e você pode ler na sua casa, no capítulo 36, versos 1 e 2. Deus ordena então e pede que, nos dias do reinado de Joaquim, Jeremias pegasse um rolo e escrevesse a mensagem de Deus. Anderson, que mensagem é essa que Jeremias, então, que Deus pediu que Jeremias escrevesse? A mensagem que Deus transmitiu para que Jeremias escrevesse, muito provavelmente é parte daquilo que nós temos registrado no livro do profeta Jeremias. E Jeremias começa a escrever a mensagem que Deus tinha lhe dado, desde o reinado de Josias. E Jeremias foi profeta levantado por Deus por quase 50 anos. Jeremias então chama Baruque, que era o seu assessor, e ele começa a escrever a mensagem. E qual era o teor da mensagem? Jeremias 36:3. Talvez o povo de Judá se arrependa ao ouvir novamente todas as coisas terríveis que planejei para eles. Então perdoarei a sua maldade e os seus pecados. Verso 4. Jeremias mandou chamar Baruque, filho de Nerias. E enquanto Jeremias ditava para ele todas as profecias que o Senhor lhe tinha dado, Baruque a escrevia o quê? Num rolo. Depois de registrar tudo aquilo, Jeremias dá uma ordem para Baruque. Ele diz: Baruque, você vai ser o meu porta-voz. Eu não tenho condições de ir ao templo no dia do jejum, na grande celebração onde o povo de Deus estará reunido. Mas Baruque, você será o meu porta-voz. Você deve ir até lá e ler a mensagem diante do povo. E é justamente isso que Baruque faz. Versos de 5 a 8 registram isso.
Versos 9 a 10 apresentam para mim e para você Jeremias lendo a mensagem diante do povo. Ele leu para todo Judá e Jerusalém a mensagem que estava contida no rolo. E sabe o que acontece? Olha o que diz o versículo de número 11. Quando Micaías, filho de Gemarias e neto de Zafã, ouviu as mensagens do Senhor escritas no rolo, desceu à sala do secretário no palácio, onde estavam reunidos os oficiais administrativos. Lá estava o secretário Elisamã, e ele cita o nome de muitos outros, e todos os outros oficiais. Verso 13, quando Micaías lhes falou das mensagens que Baruque estava lendo para o povo, os oficiais enviaram Jeudi, neto de Netanias, neto de Selemias e bisneto de Cuzi, para dizer a Baruque: venha e leia para nós também. Então Baruque pegou o rolo e foi até eles. Versículo 16 diz: quando ouviram as mensagens, olharam uns para os outros, assustados. Precisamos relatar ao rei o que ouvimos, disseram a Baruque. Mas primeiro diga-nos, como você recebeu essas mensagens? Vieram diretamente de Jeremias, verso 18. Baruque explicou: Jeremias as ditou e eu as escrevi com tinta neste rolo, palavra por palavra. Provavelmente este seja o relato mais antigo, o relato mais completo do Antigo Testamento, onde nós vemos como se dá o processo de inspiração, no qual Deus revela a sua mensagem, e como o profeta é iluminado a colocá-la no texto, conforme eu e você podemos ler nesses dias. Lembre-se, num primeiro momento a mensagem foi lida diante do povo. Um dos secretários ouve aquela mensagem, procura os príncipes do povo e diz: olha, nós encontramos e ouvimos uma mensagem especial. Os príncipes digam: traga ele aqui. Ele lê a mensagem diante dos príncipes. E aqueles homens sentem-se assustados e dizem: isso é muito sério. Essa mensagem que Deus nos manda é muito importante. Vamos levar essa mensagem ao rei. Nos versículos de 11 a 15, eu e você vemos o poder que a palavra de Deus tem de impactar vidas. Desde que eu e você estejamos dispostos a permitir que o Espírito Santo trabalhe na nossa mente e no nosso coração. Mas quando, infelizmente, nós analisamos os versículos de 16 a 26, e você pode ler isso na sua casa, aqueles príncipes levam o mesmo rolo e começam a ler diante do rei. E quando o rei começa a ouvir aquilo, o versículo de número 23 diz o seguinte: cada vez que Jeudi terminava de ler 3 ou 4 colunas, o rei pegava uma faca e cortava aquela parte do rolo e jogava no fogo. Assim, pedaço por pedaço, o rolo inteiro foi queimado. O que Paulo disse na década de 60 depois de Cristo já acontecia há mais de 600 anos do tempo em que Paulo viveu. E aquilo que Paulo disse nos seus dias tem uma perspectiva proléptica, antecipatória, futura, indicando que antes que Cristo volte, haverão homens e mulheres que olharão para a palavra de Deus e não darão ouvidos. Ou se derem ouvidos, darão ouvidos somente para aquilo que afaga e apazigua o seu ego. Mas não quererão ouvir aquilo que muitas vezes nos leva a uma confrontação, Deus pedindo para mim e para você uma mudança de vida. E queridos, se há um tempo em que eu e você precisamos estudar a palavra de Deus com seriedade e pedir que o Espírito Santo coloque em nosso coração e em nossa mente um desejo de submissão e rendição, são os dias nos quais nós estamos vivendo. Por quê, pastor? Porque Jesus Cristo está voltando. Jesus Cristo está voltando. Só que muitas vezes, os acontecimentos, o corre-corre da vida nos absorvem de tal modo que nós parece que somos anestesiados. Guerra na Rússia, Ucrânia, só dava isso no jornal o tempo inteiro. Logo depois acontece então agora na Palestina, o Hamas. Você ouve falar alguma coisa a mais quase? Pastor, mas é lá do outro lado do mundo, o que tem a ver com isso? Jesus Cristo está voltando. O mundo está gritando que Ele está voltando. E queridos,
A palavra de Deus nos diz no livro do profeta Amós, capítulo 3, verso 7. Porque Deus não fará coisa alguma sem antes revelar aos seus servos o quê? Os profetas. Ele disse: Anderson, tome cuidado. Embora você leia e saiba que a minha palavra apresenta uma série de razões pelas quais você deve lê-la e estudá-la, antes que eu volte, se você não se voltar para mim, pode ser que você não queira ouvir o que está na palavra de Deus. Assim como o rei Joaquim e alguns dos seus secretários fizeram. Olha o que diz o versículo de número 32. Então Jeremias pegou outro rolo e ditou novamente a seu secretário Baruque, filho de Nerias. Escreveu tudo o que estava no rolo que o rei Joaquim havia queimado. Dessa vez, porém, acrescentou muitas outras coisas. Deus deu uma ordem para Jeremias. Jeremias vai e escreve tudo novamente. Acrescenta algumas coisas. Escreve o que você já tinha colocado, mas acrescenta mais coisas. Isso mostra, indica para mim e para você que nada, nem poder humano, nada detém a palavra de quem? De Deus. Na Idade Média tentaram tirar a Bíblia de circulação, mas a palavra de Deus continua viva e continuará eficaz até que Jesus Cristo volte. O grande X da questão, igreja, é saber se eu e você estamos dispostos a ler e estudar a palavra de Deus e nos submeter àquilo que Deus diz para mim e para você. Resoluções para um novo ano, resoluções de mudança de vida, resolução de submissão à palavra de Deus. Embora a Bíblia apresente para mim e para você razões inequívocas para que uma das nossas resoluções de 2024 seja estudar mais a Bíblia, o relato de Jeremias 36 deixa bastante claro para mim e para você que a decisão de aceitar e estudá-la mais no ano de 2024 ou não, ela será sempre quem? Sempre nossa. Você tem um aparelho como esse, um celular, não como esse. Provavelmente você tem um aparelho muito melhor que o meu. Mas nesse aparelho aqui há um dispositivo, há um aplicativo no qual eu e você clicamos. E nós trazemos um relato fiel de quantas horas eu e você passamos acessando qualquer aplicativo. Será que se eu e você colocarmos e traçarmos um paralelo no aplicativo no qual eu e você passamos menor tempo em um dia, será que ele supera ou ele perde para o tempo em que eu e você lemos e estudamos a Bíblia? O grande pregador John Piper diz que quando Cristo voltar, Facebook e outras mídias sociais serão a grande prova de que nunca nos faltou tempo. Que eu e você possamos tomar uma decisão de em 2024 estudar a Bíblia, a palavra de Deus. Mas ao nos voltarmos para a Bíblia, dispamos-nos dos nossos conceitos, preconceitos, dos nossos pressupostos, da nossa cosmovisão, dos nossos ismos e das nossas ias, ou melhor, submetamos todos eles à ação transformadora do Espírito Santo. E assim, querida igreja, eu e você, desfrutaremos e experimentaremos a boa, perfeita e agradável vontade de Deus para a nossa vida. É isso que Deus deseja para mim e para você. Que o Espírito Santo de Deus trabalhe em minha mente, na sua mente, no nosso coração. Para que dentro de todas as resoluções que eu e você fizemos, que nós delineamos para o próximo ano, se você não incluiu estudar mais a Bíblia, quem sabe ela ocupe o primeiro lugar. Eu estive acompanhando uma das listas da BBC e aí eles estabelecem pelo menos 5 pontos importantes. E eu fiquei pensando, Pai, como seria bom se as pessoas se voltassem para a sua palavra. Olhe para o lado, olhe para trás, você vai ver uma série de pessoas, irmãos, amigos seus aqui. Mas essa decisão, essa resolução de estudar mais a Bíblia no novo ano, ela depende de mim e de quem? De você. Se eu e você fizermos isso, nós seremos abençoados. E isso será visto no meu e no seu viver, e consequentemente, através das nossas ações, do nosso comportamento, nós glorificaremos a Deus. Porque a palavra dele diz que tudo é feito por meio dele, para ele, para a honra e glória dele. E é justamente sobre isso que nós vamos ouvir o Ministério de Louvor cantando nesse momento. Que eu e você tomemos a firme e sábia decisão
de estudar mais a Bíblia no ano de 2024. Que Deus vos abençoe. Os céus proclamam as obras do Eterno, galáxias cantam de sua imensidão, e uma voz com som de glória ecoa em toda a criação. Do grão que faz a vida irromper, o esplendor invisível faz nascer, e uma voz com som de glória ecoa em nós e o coração diante dele. Yeah.
reino seja em nós e nossa vida só por Ele. Oremos. Santo Deus, bondoso Pai, o nosso pedido ao Senhor é que pela ação do Teu Espírito, a nossa rendição e submissão ao Senhor, que a nossa vida, bom Deus e Pai, possa ser uma vida que exalte e glorifique ao Teu nome. E bom Deus e Pai, enquanto vivermos neste mundo, por vivermos em um mundo afetado e infectado pelo pecado, a única forma de trazermos honra, glórias e louvores ao Teu nome é se vivermos norteados, guiados pela Tua Palavra. Como estudamos nesta manhã, relembramos isso. A Tua Palavra é luz que ilumina o nosso caminho. A Tua espada, bom Deus, não serve só... A Tua Palavra, que é a espada, é a Palavra de Deus, não serve só como defesa. Mas ela também serve para que nós continuemos desbravando e avançando até que o Senhor volte. Bom Deus e Pai, Tu sabes quais são as resoluções, os planos e projetos de cada um dos Teus filhos aqui. Mas que, bom Deus e Pai, possamos refletir e tomar a decisão, a resolução, para que no novo ano que se aproxima, o ano de 2024, nós nos dediquemos mais ao estudo da Tua Palavra. Tiago capítulo 4, verso 8 diz que quando nós nos achegamos e nos aproximamos do Senhor, o Senhor se aproxima ainda mais de nós. Que isso seja real na vida de nossa comunidade. É o que pedimos e agradecemos em nome de Cristo Jesus. Amém. Essa é a nova semente. Uma experiência real e transformadora com Deus. Que Deus te abençoe no restante desse sábado, no restante desse ano.